O olhar que olha o coração, olha com amor. Fala galera, tudo bem? Essa semana a gente tá falando como Deus olha pra gente. E da forma que a gente entendeu que Deus olha pra gente, assim a gente tenta viver lá no Dorcas, olhando pra aquelas crianças, não olhando pra aparências, não tentando ter olhares somente convencionais, ou olhar que o homem teria, que o humano teria, digamos assim, mas o olhar de Deus para aquelas crianças, né? E a gente, quando a gente começa a fazer esse exercício, a gente enxerga muita beleza, a gente enxerga muita criatividade, muita alegria, muita diversão com aquelas crianças. E a gente não faz isso porque a gente acha que a gente é superior àquelas crianças, a gente faz isso porque a gente entendeu que Deus olha assim pra gente também. E eu estar com aquelas crianças é um sinal de misericórdia que Deus tem na minha vida. E me permitir viver com aquelas crianças, me permitir aprender com elas, me permitir correr, brincar. E obviamente, né, no momento de pandemia a gente não tá podendo fazer isso, mas com certeza logo isso vai voltar e todas essas lembranças vão voltar a ser realidade no nosso dia a dia. Tem uma passagem que é muito legal também, que mostra como Jesus também olha para as pessoas. Passagem bem conhecida. Tá lá em João 8, a partir do versículo 1, e fala assim: Jesus, porém, foi para o Monte das Oliveiras. Ao amanhecer, ele apareceu novamente no templo, onde todo o povo se reuniu ao seu redor, e ele se assentou para ensinar. O mestre da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério. Ela estava traindo o marido. Fizeram ficar em pé diante de todos e disseram: Jesus, mestre, essa mulher foi pega traindo o marido, foi surpreendida em adultério. A lei de Moisés nos ordena apedrejar. E aí, o que o Senhor diz? Queriam colocar Jesus à prova. Ele estava usando essa pergunta como armadilha, a fim de terem uma base para acusar Jesus também. Mas Jesus inclinou-se e começou a escrever no chão com o dedo. Visto que continuavam interrogando, ele se levantou e disse: se algum de vocês estiver sem pecado, seja o primeiro a tirar pedra nela. Inclinou-se novamente e continuou escrevendo. O pessoal ali, depois de ouvir isso, o pessoal ficou meio constrangido, afinal de contas todo mundo tem pecado, e saiu. Jesus falou para ela: olha, vai, não peques mais. É assim que Jesus olha, com um olhar de amor, um olhar que recebe a pessoa, um olhar que enxerga e sabe que a pessoa tem pecados, mas ao mesmo tempo que acolhe e mostra um novo caminho. É assim que a gente vive no Dorcas, é assim que a gente experimenta esse Deus na nossa vida. Que ele possa ser esse Deus também na tua vida. Até amanhã.